FM. Você em primeiro lugar. E eu tô aqui com uma mulher. Nossa, que bom falar com uma mulher. Boa noite, Beth Guz. Eu, as mulheres também estão aí na música sertaneja. Boa noite, é um prazer enorme estar nesse evento maravilhoso, né? É, que pra mim é uma honra a gente poder podendo prestar essa homenagem a uma grande dupla, uma grande pessoa, que é o Tinoco, né? Toda a família dele, que eles sabem que eles moram no meu coração há muitos anos já. E no coração desse Brasilzão todo, né? Eles foram aí um dos precursores da música sertaneja. Então eu acho que uma homenagem justíssima. A Beth, que foi considerada a melhor cantora sertaneja do Brasil. Nossa! É uma honra, né? A gente sempre trabalha para isso, né? Agora a gente tá... Eu tô lançando meu 10º CD. 20 anos de carreira, tá? Não tem nem vergonha para falar, porque ela começou assim, ó. Foi ontem, né? Na verdade, esse ano eu completo 21 anos, mas a gente tá gravando o DVD com 20 anos CD de comemoração. DVD de comemoração de 20 anos de carreira, que tem muita novidade. Inclusive, hoje eu já vou fazer uma música nova, que é uma música de autoria do Hugo Pena e do Bruno Marrone. Uma música bem bacana que vocês vão ouvir aí em primeira mão. Você vai gravar esse DVD? A gente vai gravar. Já estamos em estúdio gravando o CD e vamos gravar juntamente o DVD de 20 anos de carreira. Você tem alguma novidade para contar desse DVD que vem por aí? Ainda não, ainda é surpresa. Mas tem muita coisa legal que vocês vão saber. Com certeza vocês vão estar lá junto comigo. Você falou que é da família. Eu, da família praticamente. Sertaneja você é, mas do Tonico e Tinoco. Você lembra de, sabe alguma música aí dele? Ah, sim. Bom, Bonelinha Linda é... Já foi básico, essa, já foi. Né? Tem aquela outra. Baile na roça, meu bem, se dança assim. É, grudo na cintura dela, ela tarrasca em mim. E tem várias outras aí, Tonico e Tinoco, grande dupla sertaneja, né? Que merece o nosso respeito, com certeza. Beth, por que que você acha que em qualquer segmento tem muito mais homem, as mulheres realmente têm que lutar demais para chegar? Eu acho que hoje tá menos, sabe? Que eu acho que hoje o preconceito tá menor. Eu acho que quando eu comecei era maior o preconceito. Mas eu acho que hoje tem muita mulher aí surgindo. A gente tem aí a Maria Cecília, a gente tem aí a Janaína. A gente tem muita mulher, muita gente boa. E isso é muito bom, né? Isso é muito bom. Porque a mulherada tá se unindo e eu acho que a gente tem que se unir mesmo. Porque esse Brasilzão é grande e a galera gosta das mulheres. As mulheres gostam das mulheres. E eu acho que tem pra todo mundo. E agora, eu acho que principalmente agora, nessa nova galera, essa nova roupagem da música sertaneja, estão surgindo grandes talentos de mulher na música sertaneja. Isso é super importante e eu fico muito feliz. Espero te encontrar por aí muitas vezes ainda. E vamos mandar um beijo pra galera da Tupi FM? Com muito prazer. Um beijo bem grande para essa rádio que é maravilhosa, que toca as nossas músicas sempre. E eu tô sempre ligadinha na Tupi FM. Beijo.